Próximo. Próximo. Eu disse próximo. Chai, não é? É isso aí. Ocupação estrela? Hã? Futura estrela. Isso é tudo? Sim. Que seja. Eu passo do projeto Armstrong. E seja bem-vindo ao Campus Mandalay. Oba! Bem-vindo, candidato, ao Projeto Armstrong. Tecnologia perfeitamente combinada ao corpo humano. Juntos, melhoramos vida. O CEO da Vandalay Tecnologia, Hail Vandalay! Que dia histórico! Vocês que já são os melhores de todos serão ainda mais. Graças às nossas melhorias robóticas, a Vandalay sempre ajudou os desvalidos. Agora todos vocês do Projeto Armstrong mostrarão ao mundo o quanto vocês podem ser especiais. Agora vão! Uma vida melhor espera por vocês. Eu tô com ele! Nossa, especial! Acho que me chamaram ali. Você me prometeu os melhores, Mimosa. A produção pediu por voluntários, Kale. O marketing entregou. Não me mete nessa! Manda aquele metido das pesquisas usando... Precisamos de pessoas que sejam influentes. E você me traz... Manés! Vai dar certo. É melhor. Sem erros. E sem defeitos. Mas que porcaria. Detectado. Prossiga ao ponto de controle. Ok, ponto de controle. Onde é isso? De boa, não deve ser nada. Você
veio ver que belo trabalho faço empilhando essas caixas? Ou estaria apenas procurando a saída? Então, é só ir na... Que eu fiz? Minha limpeza só piorou tudo. Mas o seu pulo, esse foi impressionante. Ufa, mano, essa cirurgia me esgotou. Ah, maravilha. Te falamos, mais de 10 caixas por vez, não seremos punidos por isso, é claro. Bom, foi. Por favor, pegue seus pertences. Tá, hora de trocar essas roupas. LX-DUST-75, dispositivo magnético de coleta de lixo. Pera, coleta de lixo magnético? Alerta, objeto estranho. Parece ter defeito. Peguem ele. Isso é uma arma? Acho que não. Parece estar resistindo. Pera, que... Pera, se eu saquei direito... Primeiro, aparelho musical no peito. Não faz o menor sentido isso estar aqui. Segundo, tá alimentando meu novo braço robótico. Terceiro, tá fazendo tudo sincronizar com a batida. E... isso é ridículo! Mas quando a música toca, eu sinto como... como... se eu estivesse num palco. Beleza, galera! Querem ver uma coisa irada? Esse é o Chai! Os ataques dele sincronizam com a música! Querem ver pra crer?
Que tal começar com um ataque leve? De uma batida só, ideal pra usar em combos. Vai em frente, tenta! Agora tente um combo na batida da música. O nome disso é timing perfeito. Mandou muito bem! Que timing perfeito! Seus ataques seguem sempre a batida, mas aperta o botão de ataque no momento exato para garantir bônus nas lutas. Tem alguém aí querendo mais? Vamos nessa! Vamos falar sobre dano sério agora, o ataque pesado. São necessárias duas batidas para usá-lo, então preste atenção à batida do meio. Entendi. Beleza! Agora manda um combo pesado no ritmo. Esse é o timing que queremos ver. Tenta de novo. Não rolou. Tenta de novo. Não rolou. Tenta de novo. Improvisa! Mandou bem! Uhul! Aê! E a galera vai ao delírio! Chai! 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 Valeu! Valeu! Esse é o garoto? Você quer montar? Eu sei, Hans. Obrigado! Obrigado! Alguém viu o cara que fez isso aqui? Aquele é o defeito! O quê? Não, eu só tava... Beleza? Vamos nessa! Vira esse dele! Cara, isso foi... irado. Mas é melhor eu dar o fora daqui. E aí? Reca, chefeira da produção, tá na área? Que papo é esse que tem um defeito à solta no meu pedaço? Se alguém vir esse garoto, Reca quer que esmague ele. Que trucide! Nenhum defeito passa pela produção. Não enquanto Reca tá aqui. Ok, quero passar bem longe dessa aí. Oi, tudo bem? Como eu posso ajudar? Ah, o que é você?
Refrigerador inteligente Vanderlei VASF07. Mas me chamam de Smith. Meio complicadinho, mas... Eu posso analisar seu bem-estar para satisfazê-lo. Permita-me! Ei, sem analisar. Você parece ter poderes robóticos musicais. Posso falar mais sobre suas habilidades defeituosas? Parece que o seu problema é atacar inimigos no ritmo. Não diria que é um problema. Atacar inimigos no ritmo causa mais dano, então acho que seria bom você fazer isso. Para alguns, o ritmo é tão difícil de achar quanto a paz interior. Aqui vão umas dicas. Seus ataques sempre acertam no ritmo. E como atacar no ritmo traz benefícios, o certo é apertar o botão de ataque de novo quando o ataque bater. Isso faz sentido. Se precisar de mais ajuda, parece que você tem um marcador de ritmo. Mas em vez de eu explicar, por que você não tenta na prática? Você quer que eu acerte você? Já vi que você ficou animado. Então, por favor, pratica seus ataques leves e pesados em mim. Bora tentar com um ataque pesado. Você consegue, como eu pensei. Nossa, que geladeiras ótimas. Você me conhece mesmo. Eu sei tudo sobre você. Não vejo a hora da gente conversar de novo. É, isso foi meio estranho. Me avisa se quiser tentar de novo. Esse é o defeito? Parece suspeito. Pode ser. Vocês estão atrás de mim? Peguem ele! Segura essa, então. Agora, o que dá pra eu fazer? Ei! Você tá legal? Valeu por ajudar minha gata. Posso te ajudar? Isso bem é calhar. Eu quero me mandar daqui! Tudo bem, acho que posso cuidar disso. É só você... Ei! É chatão ficar berrando! Dá pra ir mais rápido aí? Tá bom. Eu hackeei o painel de acesso. Usa esse interruptor aí pra subir. O projeto Armstrong já tá me chateando. Eu só queria um braço robótico, não ser perseguido por aí. Eu tava observando você. Você parece ser muito bom na esquiva. Analisando seus dados pessoais, eu posso ver que sua esquiva é bem versátil. Parece que ao acompanhar o ritmo, você pode se esquivar até 3 vezes e até puxar itens de longe.
Uma esquiva aérea é útil em lutas, mas também para alcançar lugares difíceis. Eu sei o que você está pensando. Ataques leves e pesados podem ser executados em série após uma esquiva. Não era bem isso que eu estava pensando. É claro que estava, mas não deixe de apertar o botão de ataque logo após a esquiva. O que é que você acha? Pode testar em mim. Tá bom, já peço desculpas. Seus ataques só me deixam mais feliz. Sim, correto. Achei que você já soubesse como fazer. Mas você ainda tem mais um golpe na manga. Fantástico! Toma essa bebida refrescante. Espero ter ajudado. Se algum de vocês pensar em descansar hoje, vai ser triturado. Tenho olhos em todo canto em busca de preguiçosos. Salva-gatos, você não ia me ajudar? Ah, eu acho que isso não foi uma boa ideia. Você conseguiu. Aqui, ó. Beleza, vai ser rapidinho. Tava vendo você lutar ali. Acho que a gente pode fazer uma parceria. Eu achei que... A segurança tá atrás de você. Eu posso ajudar com isso. Pera. Ok. Não. Era você naquela hora? Você é um gato? Não, essa é a 808. É uma gata, mas fui eu que criei. Olha, como eu ia dizendo... Olha só, um braço robótico musical já era muito pra cabeça, mas isso... Ah, é melhor eu dar o fora daqui. Cara, escuta, a Vandelei tá armando alguma e eu disse que posso ajudar. Valeu, mas eu tô de boa. Você sentiu essa? Essa aqui? Acho que temos alguma coisa aqui. Olha quem voltou! E agora com uma amiga? Graças a 808, o Chai aprendeu uma nova habilidade, o batidão. No timing certo, rende esse ataque extra ao fim do combo. No último golpe, atente-se ao círculo de timing e pressione qualquer botão de ataque. Falar é fácil. Vamos lá, tenta. Boa! Quase profissional. As dicas para acertar o batidão são a contagem e os círculos sobrepostos. Aí é só ter o timing perfeito. Combine o batidão com o combo pesado. Agora é com você mesmo. O segredo para causar dano com combos fortes está nos batidões. Sempre ouça a batida. 808, não é? Acho até que rola uma parceria aqui, hein? Então, olha, mudei de ideia. Mas eu vou precisar da sua gata um pouquinho. Hã? Pra quê? Ei, você não queria ajudar? Não esquenta, é só até eu conseguir vazar daqui. Nada de fugir com ela.
uma nova amizade. Espero não ser substituído. Peraí, nós somos amigos? Parece que agora você consegue fazer um batidão. Nossa, você consegue ler meus pensamentos mais íntimos. Ativar um batidão corretamente parece liberar uma energia incrível. Quem entende de música talvez consiga acompanhar a contagem e atacar no momento certo. A outra opção, mais visual, é esperar os círculos se sobreporem. Se ainda estiver com problemas, pode usar o botão de ataque na batida antes do ataque, que vai dar certo. Vai ser bom aprender isso, então pode treinar em mim. Que tal um combo leve primeiro? Eu sei que você sabe. Agora vamos tentar o combo pesado. Quero ver você arrasar. Que energia! Eu fico até arrepiado. Toma essa bebida geladinha aí. Estarei aqui se quiser treinar mais. Quer mais? Parece que terminei por aqui. Acho que não fui tão ruim assim, afinal. Ok. Me lembra de te perguntar como fez tudo aquilo. E eu sei lá. Mas tá bom, sua vez. Eu tenho que dar um jeito de cair fora daqui. Você tá na produção. E a única saída direta é pelo controle de qualidade. Tá vendo ali? São muitos prédios. É difícil saber. É aquele que literalmente diz centro de CQ. Ah, é. Aquele ali. Mas se a saída é por ali, eles vão estar esperando você. Eu ouvi até a saída, sacou? Bora! Dá uma de bonzão, não vai tirar você daqui. Ah, a melhor solução é sempre a mais óbvia. Não, isso é burrice. Eles estão atrás de você. Temos que ser mais espertos que eles. Beleza, então eu saio à força. Você é tapado? Isso é o contrário de ser mais esperto que eles. Dizendo, era o Keio em carne e osso. Você nem tem carne pra falar desse tipo de coisa. Estão criando uma pra mim agorinha. Não conta como experiência? Não, claro que não. Esquece isso e vamos consertar a escada. Thank you.
atenção. Para compensar o aumento no Projeto Armstrong, teremos mais um dia na semana. Lembrem-se de que o trabalho vai ser obrigatório nesse dia adicional. Ah, oi de novo, caro amigo. Opa. Eu tava dando uma olhada e parece que o mundo inteiro tá acompanhando seus superpoderes musicais. Na verdade, eu tava notando isso também. Sentir a batida é tão simples quanto olhar por aí. Até mesmo o ambiente reage à batida. Acho que é o que essa garotada chama de sentir a vibe. Talvez, mas enfim, bem legal. Ah! Me lembrei de uma coisa. Deve ser bem importante. Contudo, na batida, os robôs da Vanderlei também reagem a ela. Olhando nos nossos registros, parece que as unidades de segurança da Vanderlei agem e se movem no mesmo ritmo que você. Ou seja, é só prestar bastante atenção neles para saber quando os ataques virão. Sinta a batida! Sinta a batida para atacar e para se desviar. As coisas parecem bem simples agora. Parece meio cansado. Eu acho que eu tô bem. Às vezes é melhor fazer uma pausa. Quer dizer, um combo de pausa. Após acertar um ataque leve, espere uma batida para dar outro ataque leve e criar um combo novo. Para atacar no ritmo, é só seguir o som de palmas e apertar o botão. E melhor ainda, este combo manda você e os inimigos para os ares. Nossa, parece legal. Mas acho que preciso treinar. Era o que eu queria ouvir. Agora o bicho vai pegar. Beleza. Agora sim. Pode beber. Por conta da casa. Acho que eu encontrei um atalho. Ah, tá, claro. Uau, esse lugar é enorme. Parece mais uma cidade. As vantagens de ser a maior empresa de tecnologia. A Vanderlei se acha. Eu tô atrás é do que eles querem esconder. Você tá desvendando segredos? Que tal começar pelo seu nome? Se demorou tanto pra perguntar, pode esperar um pouco mais. O meu é Chai, aliás. Chai? Beleza, então.
produção de baterias ativada. Evite os lasers vermelhos. É claro. O que é isso? É melhor não mexer. Oh, ainda tá vivo. Já é alguma coisa. Bastante, na verdade. Me sinto até mais forte. A 808 indica que você tem bastante energia acumulada no braço. Que tal liberar um pouco? Por favor, não exploda. Acorde, poderoso! Consegue fazer ataques especiais. Foi o que acabou de rolar. Lembrete, eu conheço você bem. É... Mas os ataques especiais são cruciais. Você canaliza muita energia neles. Acerte batidões para fazer os inimigos largarem baterias que recarregam o medidor de reverb. Mas parece que toda a energia desaparece depois da batalha. Você não parece ser capaz de guardar tanta energia. Então usa isso enquanto puder. Como dizem, aproveite enquanto... A vida ainda tem muitas possibilidades a oferecer, não é? Não é como eu me lembro. Achamos ele! Reca quer ele morto! Então acabem com ele!
Oh, acabou a luz. Esse gerador já era. Sabe consertar? Viu alguma ferramenta? Ferramenta? Eu tenho uma ideia melhor. E a batida não para. Ter dado uma olhada no gerador. Eu falei pra você. Você armou pra mim. Quê? A Reca vai fazer sucata da gente se nos atrasarmos. Bom, alguém já resolveu, então não grita comigo! Só serão aceitos 6 meses antes da data desejada. Adendo, funcionários robôs não poderão apresentar atestados. Esses jogos rítmicos são mega difíceis. Não dá pra relaxar e acertar os tempos. Já volto pro trabalho. Só mais uma partida. Que tal combinar os ataques leves e pesados pra fazer mais combos e batidões? Essa é a hora de tentar. Hora de misturar ataques leves e pesados. O timing fica mais difícil, mas vale tentar. Você é realmente incrível nisso. Tem outro combo pra você. Vamos ver como você se sai com ele. Oh, que tal tentarmos mais uma vez? Perfeito!
assim que se faz! Falta pouco agora. Falei que ia ser fácil. Deixa de ser idiota. Isso é claramente uma armadilha. E daí? Como se fossem me pegar. Como eu imaginava. É fácil. Você tem que relaxar. Apresentando a chefe da produção, Reda! Ai, não. Aí está você, tampinha. Mexendo com a equipe da Reca. A produção da Reca. E pior ainda, com a ausência total de defeitos da Reca! Seus seguranças queriam me matar! Projeto Armstrong, contrato! Letra miúda. Devia ler marginal. Defeitos são recolhidos. Ah, recolhidos? Você quer dizer mortos? Reca não liga pra verbos! Isso é pros manés do marketing! Mas enfim...
Já que você foi burro bastante pra vir até aqui, Reca não vai nem precisar sujar as mãos. Eu te falei. Bem-vindo à checagem de defeito do Projeto Armstrong, querido. E o nosso CQ é o melhor do mercado. Uou! Eu adoro defeitos. Que bom. Eles têm um sabor bom. Ah, isso não é bom. Nível de inspeção 1 milhão. Se liga, grandão. Inspecionar. Jeito estranho de dizer que é pra elas, mas ok. Deixa o pé daí. Acorde, poderoso! Yeah.
aquilo na testa dele diz literalmente ponto fraco? Tá bem na cara mesmo. Toda música tem seu fim. Não!